Fala aí, tropa! Como vocês estão? Vocês estão bem, mano? E hoje, eu tô muito legal, porque ontem eu não fiz vídeo e eu tô querendo me bater. E bora lá fazer um vídeo, tropa. Mano, eu lancei umas coisinhas bem legal aqui, mano. Eu queria tá mostrando, velho. Só Sim Linga. Novo começo. Eu não sei se esse aqui é um presente, tropa. Olha, vem presentinho, tropa. Eu não sei como que faz isso aqui, mas isso é tudo as primeiras. É, as coisas assim, mano. Primeiro, um novo começo que começou, Free Fire. Primeira luz que, sei lá, o avião apareceu. O Bermuda nasceu. Bora pegar o presentinho primeiro, né, tropa? Que eu já passei por tudo isso. Bermuda, já passei também, tropa. Já coletei esse aqui, eu já tenho pra sempre esse aqui já. Bora ver. Aí a guilda nasceu, tudo mais. Muitas coisas aconteceram, muitas coisas. Primeira personagem, eu acho que não é, foi uma das primeiras, eu acho. A Kelly, né, tropa? A Kelly faz muito tempo. Vamos ver. Aí nasceu a ranqueada. Olha, olha, tem novo cartãozinho, ó, tropa. Proteção, o povo vai zoar com esse cartãozinho aí, tropa. Aí tem 4 mil de 1 milhão, ô, tropa. Eu não sei como que faz o bagulhinho aqui, tropa. Memória adquirida, top, hein, tropa? Top dos top. Tropa, lançou uma coisinha que é o terceiro aniversário do Free Fire, mano. E lançou nova coelhinha, mano. Eu vou fazer uma coleção de coelhinha, tropa. Só se liga quantas coelhinhas que eu já tenho, mano. Já tenho quantas coelhinhas? Tenho uma e duas. Se eu tenho duas coelhinhas, tropa, eu vou fazer três coelhinhas. Então, ou seja, vai ser uma coleção das brabas, tropa. E lançou personagem novo de graça. Como que é, tropa? Lançou personagem de graça aqui. Tem o Wolfram, o Hayato, a Mika, é Moco, tropa. Mika, é Moco, a Laura e a dancinha que eu já tenho do Alok, que lançou na época. Com o meu eu já tenho tudo isso aqui, eu já tenho, tropa. Até o trem do bagulho aqui. Eu tenho a Laura e a Moco, tropa. Mano, vai ser muito importante, tropa. Eu vou pegar a Moco pra minha irmã, tropa, que ela precisa muito da Moco. Que a Moco é importante, né, tropa? E eu vou pegar o Hayato, que eu já tenho todos aqui. Os únicos que eu não tenho é o Hayato e esse aqui, tropa. Mas eu tô com medo de eu não conseguir pegar a astronauta, tropa. Mas eu tenho que pegar o Hayato pra comprar minha coleção de personagens aí, tropa. Então eu vou pegar essa aqui, só pra testar o Hayato mesmo, né, tropa? Eu vou testar o Hayato aqui. Nossa, velho. Não é escolha não, tropa. Não é escolha não. Nossa, você pode pegar todos eles. Tropinha. Tá preula, hein, tropa? Então, mano, bora parar de enrolação aqui. Bora testar o personagem. Primeiramente, eu vou estar me desculpando aqui que eu novamente estou jogando Contra Squad, mas o Contra Squad está novo, tropa. A Bermuda, houve uma guerra no mapa Bermuda aqui, como vocês podem ver, e a gente teve que reconstruir essa bagaça toda. E como vocês estão vendo, eu estou dentro de uma faculdade. Faculdade do Caralão. Vamos lá, tropa. Bota a cara, vai tomar pipoco. Esse maluco já mataram, tropa. Deixa eu matar o homem, né, tio? O meu tio. Mas tá aí, é safado. Bota a cara. Vai. Qual é? Olha onde o maluco tá, tropa. Tô com medo de tomar um capa cagada aqui. Ah, o maluco ali foi pro dedéu. Tô doidão aqui em cima. O bicho não tá ali, ó. Ele tomou um capinha, tropa. Nossa, esses caras tão capu demais, velho, credo. Ave Martinha. O cara tá falando que o mapa é ruim, velho. Qual é, mano? Tá doidão? Então, bora lá, mano. Bora calar a boca desse maluco. Tropa, não dei um dano. Os caras não deixou tocar nos caras. Ah, tropa, eu lembro de ter dado 10 de dano, pelo menos, velho. O maluco ali que botou a cara. Vamos lá, mano. Bora acabar com essa bagaça. Olha o tanto de cabaninha do Zé. É a cabana do Zé. Lindo de bonito. Ah, velho, não é possível que o cara me matou dali. Não, ninguém vai me ajudar. Ah, tá. Eu vou vazar daqui rapidão, mano. Você não sabe como. Eu me curar aqui. Nossa, os caras já estão arregaçando aqui na maneira, mano.
Véi, esse mapa aqui tá muito estranho, velho. Esse modo bermuda aqui, mas vai ser legal, sim. Nossa, foi trilhões. Dá logo o caldeirão aqui, mano. Então bora lá, mano. OBCTXT, tropa. Bora lá, mano. Não sei o que eu compro. Estou indeciso. Vou comprar uma águia só porque não está probe. Pra comprar um angelim, né? Aquela movimentação dos malucos doidão. Lá, mano, teve um capim, então vai dar pra mim ver esse vídeo. Uai, mano, tamo no mesmo mapa. O bagulho tá. Olha o tanto de lugar que tem aqui. Tem nem nome, tropa. Mas tem um desse no Rack Bay, mano. E aquela ilhazinha ali, ó. Tem um capim brabo. Acho que já deitaram. Ah, malucos. Estão achando que eu vou abandonar? Vocês estão bem certos. Ninguém vai me seguir, né? Humilde. Os doidão estão ali, ó. Vocês não sabem? Aqui tem uma escadaria, playboy. Morre, preula. Credo. Os caras estão só. Não sei. Ele tem um bocó. Outro bocó vai também. Matei. Cambada de véi. Vamos lá, tropa. Bora acabar com essa bagaça logo. Eu tô ficando triste. Não mostrou quem foi o melhor da partida? Que maldade comigo. Nossa, cara, deu 2 mil de dano maluco. Tá bravo. Vamos lá, tropa. Bora acabar com essa brincadeirinha de bocó. E comprar um gelinho. Tropa, é muito braba essa arma aqui, que ela já vem com mira 2, mas você coloca outra mira, ela vai com outra. Ela é muito top, mano. Eu amo a AUG. E a sense dela é muito boa. Tropa, eu acho que mudaram a sense da MP5, tropa, porque a sense da MP5 tá muito ruim, mano. Antigamente você dava trilhões nos caras facinho. Ó, bota a cara. Ó, vou mostrar pra vocês. Bota a cara de novo, só mais uma vez que eu esqueci de atirar em você, irmão. Ó. Sei lá, mano. Tá mais estranho. Agora eu tô de AUG. Agora eu quero ver botar a cara mesmo. Bota a cara, vai tomar. Não, bora acabar com essa palhaçada aqui, né, tropa? O cara fez a mesma coisa que eu, mano. Vai acabar com essa palhaçada. Tacar a granadinha, né? Não sei se o cara ainda tá vivo, não. Eu vou matar ele. Eita, preula! Nossa, tropa, que susto, mano. Deixa eu pegar os caras de novo aqui. Os dois estão lá, mano. Ixi, tá tendo bala lá, velho. Como que eu faço pra subir, cambada? Alguém me ajuda. Vou pegar já o trem aqui. Meu querido irmão e irmã. Vamos matar esse povo aqui. Se eu achar ele, pelo menos. Tem um maluco que tá atirando igual é doidão ali, mano. Sei nem em quem que ele tá atirando, pelo menos. O maluco tá aqui em cima. Tá nada. Ou tá? Não sei, tropa. Estou com um pressentimento que esse maluco está comigo. Eu acho que eu estou certo. Só não sei na onde. Onde que o maluco tava, velho? O maluco tava lá em cima, tropa. Então, tropa, esse foi o vídeo, mano. Teve nova mapa, teve novo personagem aqui. O povo tá andando personagem de graça, tropa. Então vai deixando seu likezão se gostou do vídeo. O vídeo foi, não foi muito bom também, não. O povo ficou papando aqui e tudo mais. Mas eu matei umas pessoinhas, tem uns capinha brabo. Então, tamo junto, falou e tchau, tropinha. I would fuck your body, shawty. Pop another, no, shawty. Sipping, driving, got me swerving.